10 anos. Eu tô enorme. Sim, só que a minha. Nossa, muito boa. Muito boa. Só 7 participantes. 8 participantes. Nossa. Voltando novamente, né, turma? Então, vamos, vou continuar. Nós já respondemos a questão número 3. Agora a tia já vai passar para o número 4, tá bom? Oi, tia. Oi, novamente, Amanda. Oi, tia, de Oi, novo. Oi, turma. Agora nós vamos passar para a questão número 4, tá bom? Vou lá buscar meu livrinho para a gente poder dar continuidade. Vamos lá. Tia Jane. Diga. Eu queria dizer pro Paulo, se ele tá ainda na aula, que se as irmãzinhas dele ainda, depois que a pandemia passar, minha mãe não achou uma boa ideia fazer a compra agora, né? Mas depois que a pandemia passar, se as irmãzinhas dele estiverem ainda fazendo, minha mãe vai comprar. Combinado. Pode deixar, viu? Hoje ele ainda não tá na aula. Até o momento ele não entrou. Mas se ele entrar... Parou na tela da senhora, tia. Ou segunda-feira... Verdade. Aí você fala com ele, tá, Ana? Ah. Vamos lá. A gente já viu... Turma. Turma. Nós já havíamos respondido a questão número 3. Agora a gente já vai para a questão número 4, tá bom? Vamos lá. Vai logo. Número 4. Questão número 4. Turma, tem alguém com o microfone ligado, turminha? Olha aqui. Na número 1, questão número 4, vamos começar. Escreva nos quadrinhos o nome das imagens. Eu vou chamar os coleguinhas para irem me falando quais são estas imagens para a gente ir colocando o nome aqui, encaixando bonitinho, tá bom? Deixa eu ver aqui. Vamos olhar a nossa turminha aqui. Henrique, sorriso. Vamos lá. Sofia Reis, vamos começar por você. Qual que é o nome da imagem número 1? Oi? Sofia Reis? Serrote. Isso. Quem foi que respondeu? Eu, William. Ai, tá bom, William. Vou te perdoar. Ró. Serrote é com dois R's? Sim. Sim. Serrote. Serrote. Número 2, Amanda Vieira. Qual que é a figura de número 2, Amanda? Relade! Tem certeza? Sim! É um relógio. Ok, um relógio, certinho. Rafaela, número 3. Qual que é a figura lá no número 3? Lá no número 3. Roda. Oh, peraí. Isso mesmo. É uma roda. É uma roda.
Certíssimo. Número 4. Deixa eu ver quem vai responder o número 4. Letícia. Letícia. Aqui nesse número 4 aqui, ó. Essa figura aqui, você sabe o nome dela? Acho que não, tio. Tem certeza? Usa-se no casco do cavalo. Não sei, tio. Não sei. Vou pular, então. Tia, eu posso responder? Eu sei. Henrique, qual que é o nome aqui desse objeto? Ferradura. É uma ferradura. Obrigada, Letícia. Fui eu, não, que diz? Hã? Não fui eu, que diz? Foi você, Henrique. Eu tô agradecendo a Letícia, porque ela tá participando mesmo no carro. Tá? É que eu fiz essa tarefa 4 horas atrás. Não, não. É uma ferradura. Certinho. Vamos lá. Guilherme, número 5, a figura de número 5. Que figura é essa? Corrente, tia. De uma corrente, né? Sim. Com 2 R's ou 1? 2. É uma corrente. Obrigada. Samuel, número 6. Rádio. Com R ou 2 R's? Um R. Rádio tem acento, tá, turminha? Uhum. Deixa eu ver quem aqui vai me responder essa outra aqui. Fernando, número 7. Qual que é a figura de número 7? A figura do número 7? É. Garrafa. Garrafa. 2 R's ou 1 R? 2 R. Tem certeza? Ô, tia! Eu escrevi mineral. Não, é garrafa. Nós estamos vendo palavras com um R, 2 R's. Eu sei que mineral tem R, mas é uma garrafa, tá? No caso, seria água mineral, mas não cabe aqui. Então, é garrafa, tá bom? Tá bom. Obrigada. Tinha. Vamos lá. Tudo respondido. Nossa gramática está perfeita. Perfeita, perfeita, perfeita. Maravilhosa. Agora nós vamos partir para a nossa... Deixa eu ver o que, que nós vamos fazer agora. Que tal a nossa história? O governo geral. Vamos pegar o livrinho de história? Ontem não deu tempo, né, da gente ver um pouquinho de história, então hoje nós vamos trocar. Ontem a gente fez matemática e não fez história. Hoje nós vamos fazer história primeiro. Se sobrar um tempinho, eu acho que vai sobrar, aí nós vamos para matemática, tá bom? Hoje a matemática é no caderno, né? Tia, então, que página? Vou anotar aqui para vocês, ó, vou deixar bem grande de vermelho aqui, porque fica até mais fácil, tá bom? Aqui, ó, na página 58. Fechou? Sim. Página, diga. Vou pegar água, tá, tia? Sim, senhor.
tia, eu já fiz a página 58. Então, vamos lá. Você vai conferir se você acertou. Se tiver alguma coisinha errada, vamos fazer a correção, né? Vamos lá, turminha. Eu vou ver aqui o governo geral. Vamos entender um pouquinho da nossa história, do nosso governo geral? Né? O projeto das capitanias hereditárias não teve o resultado esperado pelo governo português. Assim, em 1548, o rei de Portugal decidiu conceder a administração da colônia a uma única pessoa. Foi assim que teve início o governo geral. O convite do rei Dom João III, Tomé de Souza, tornou-se o primeiro governador do Brasil. Turma, posso pedir um favor? Pega o lápis de escrever de vocês, ou um lápis de cor, e grifa essa parte aqui para mim, ó. Sabe por quê? Tem uma questãozinha no simulado falando sobre isso aqui, ó. Pega o lápis de vocês aí, passa assim, ó. Porque aí vocês vão saber que é uma parte importante, tá? Tem uma questão do simulado falando sobre isso aqui, tá bom? De cá. Quando for para fazer o simulado, a senhora vai mandar estudar, não vai? Sim, vocês já têm que estar estudando há muito tempo, uma semana antes. Mas assim que terminar as avaliações, Fernando, a hora que finalizar as atividades avaliativas, eu já vou falar para vocês o dia que vai ser o simulado e eu já vou deixar o recadinho no aplicativo, tá bom? Não se preocupe. Vamos lá, Sofia, diga. Tia! Pode falar. Eu já circulei de lápis de cor bem escuro. Ok. Olha aqui, ó. Vou ler de novo. Grifei, na verdade. Grifei. Isso. Tia, qual é a página? Página... É porque eu cheguei agora. 58, tá? Tá. Obrigada. De nada. 58. O convite do rei Dom João III, Tomé de Souza, tornou-se o primeiro governador geral do Brasil. Ele tinha a tarefa de comandar todas as capitanias, defender o território de invasões e explorar as riquezas da terra. Em seu governo, foi fundada a primeira capital do Brasil. Turma, circule esse todinho aqui, esse parágrafo aqui também, ó. Pode circular ele todinho, ó. Muitíssimo importante isso aqui, ó. Qual foi a primeira capital do Brasil? Tá bom? Circula aí também. Capital. O que que significa capital? Vamos ver. Cidade considerada muito importante, onde geralmente vivem e trabalham os principais governantes de uma região ou país, tá bom? Vou apagar aqui. Aí, quem já grifou com lápis de cor ou lápis de escrever, deixa bonitinho aí, porque essas partezinhas aqui são bem importantes, viu? Vamos lá. Vamos completar as nossas tarefinhas aqui? Número 1. Complete as frases com as palavras do quadro. Nós temos explorar, elevado, salvador, cidade e defender. Vamos começar com a Valentina. Letra A. Vamos lá, Valentina. Aí eu vou descendo, tá? De novo. Professora, eu posso ir no banheiro? Fique à vontade, tá bom? O governador tinha... O governador geral tinha como tarefas... Quais eram as tarefas dele? Defender... Defender e explorar. Explorar. Vocês viram que a resposta estava lá no textinho que a gente acabou de ler? Ô, tia, também eu risquei as que eu fui fazendo para não perder. Isso mesmo, tá certíssima. Igual assim, tem essas perguntas aqui. Aonde você encontrar a resposta, você vai riscando lá no texto, que fica mais fácil mesmo, Valentina. Guilherme, vamos para a próxima, letra B. Professora,
A primeira capital do Brasil foi? Salvador. Salvador. Você viu que foi justamente aonde eu pedi para vocês grifarem, gente? Quando eu falo, é porque é importante, viu? Letra C. Que página? Letra... Página 58. É de que livro? Livro de história. Página 58. Vamos lá, Nicole. A o quê? Foi construída em terreno. O que, que foi construída no terreno? A cidade. A cidade. A cidade foi construída em terreno o quê? Elevado. Elevado. Parabéns, Nicole. Elevado para a observação de possíveis invasores. Então, nós respondemos a nossa questão número 1, né? Agora nós vamos passar. Tudo certo também. Parabéns, viu? Agora nós vamos passar para a próxima página, onde a gente também vai fazer a leitura de um textinho, tá bom? Eu vou explicando e conforme eu vou falando, turminha, vamos grifar esse parágrafo, vamos grifar essa frase. Vocês peguem um lápis e vão grifando, porque na hora que vocês forem estudar, tanto para as provinhas como para o simulado, fica mais fácil. Tá bom? Porque os pontos grifados normalmente são os pontos, o foco, o mais importante de tudo. Diga. É para circular o grifar o convite do rei Dom João Tomé Souza, tornou-se primeiro governador do Brasil e em seu governo foi fundada a primeira capital do Brasil? Isso mesmo. Quase que aconteceu um imprevisto aqui. Não, mas é esses dois trechos mesmo, Ana. Você não tá errada não, tá bom? Só esses dois, tá? Aham. Vamos lá, turminha, ó. Próxima página, 59. Vamos fazer a leiturinha desse texto. Agora vocês vão ler, eu não vou ler, não. Vou fazer desse jeito. Vou começar pelo Breno, ele vai ler para mim. A mata atlântica e o desmatamento. Pode começar, Breno, a primeira frase é sua. Mata Atlântica é a vegetação natural de grande parte do litoral do Brasil. Ok, obrigada. Henrique, pode continuar. Os povos indígenas. Breno. Onde é que você está? Breno, calma aí. Vai ler só até o ponto. Não, não é onde é que você está, não. Você tem que estar seguindo a leitura. Tá bom. Os povos indígenas. Eu sei, tio. Eu já vi. Sim! Tá bom. Henrique, pode tá bom. Sim. Pode continuar. Os povos indígenas sempre tiveram uma relação muito próxima com a natureza, pois é dela que eles retiram seus alimentos, os materiais que usam para construir casas e utensílios. Obrigada, Henrique. Samuel, pode continuar. Por isso, o desmatamento é muito grande, ameaça a manutenção do modo de vida de muitas comunidades indígenas. Ok, obrigada. José, pode continuar? Peraí, o senhor tá bugado. O senhor é da minha mãe, tá bugado. Observe no mapa a diferença entre a cobertura original da Mata Atlântica e a distribuição atual dessa vegetação. Vamos lá, turma. Olha aqui. Vocês podem observar esse primeiro mapa aqui, ó. Esse primeiro, onde está a mãozinha aqui. Ele é um mapa de 1500, do ano de 1500. Vocês estão vendo essa parte tudo verde aqui, ó? Isso aqui tudo era vegetação, turma. Isso aqui era tudo natureza, árvores. Olha agora esse segundo mapa aqui. Essa Mata Atlântica aqui é a nossa atual, a de hoje. Aí vocês ficam assim, tia, mas cadê o verde?
O verde sumiu. Tia, só tem uns pinguinhos de verde. Mas é verdade, gente. Isso aqui é a realidade do que nós estamos fazendo com a nossa mata. Olha aqui em 1500. Olha o tanto que era grande o território. Olha como era grande a nossa Mata Atlântica. Olha hoje para vocês verem. E adivinha quem causou isso tudo? Quem fez isso tudo? Nós, seres humanos. O homem. Pois é. O homem acontece? E a mulher. O que que acontece? Foram desmatando, foram transformando algumas partes em pastos para criação de gado ou plantação. Outras partes foram cortando árvores que não deveriam. E normalmente assim, essas árvores foram cortadas e exportadas de forma ilegal. E tirando, gente, que tudo que foi retirado, nada foi reposto. Um exemplo, se cortar uma árvore, vamos plantar outra, né? E a gente normalmente corta árvores só com todo o processo legal. Então, olha só, o que que aconteceu? E olha que a minha resposta foi essa aí. Olha só o que que aconteceu com a nossa mata, gente. É realmente de doer o coração. Olha aqui. Professora. Tem vestígiozinhos verdes só. Cala a boca. Diga. É, pode voltar lá no numeral 1, por causa que eu fui no banheiro. Olha, voltar eu não posso, mas lê aí que eu falo para você. Você quer o número 1? Letra A, vamos lá. O governador geral tinha como tarefas defender e explorar o território brasileiro. Conseguiu? Uhum. Letra B. A primeira capital do Brasil foi? A primeira capital do Brasil foi Salvador. Ótimo, pode escrever. Calma aí, tá, turma? Só tô auxiliando o Fernando porque ele saiu, mas ele já voltou. Vamos lá, letra C, Fernando. A cidade foi construída em terreno? A cidade foi construída em terreno elevado, tá bom? Fernando? Pronto. Deu certo? Deu. Ok, tá? Então vamos lá para a próxima página, tá, Fernando? Sim. Vamos lá, número 1. Eu vou até fazer com você, Fernando. Número 1, olha aqui. O que aconteceu com a Mata Atlântica ao longo dos anos? O que que aconteceu com a nossa mata ao longo de todos esses anos, Fernando? Na sua opinião? Ela diminuiu muito. Hã? Ela diminuiu muito, desmataram ela muito. Isso, gostei. Podem escrever de lápis aí, turminha, ó. Houve uma grande diminuição. Obrigada, Fernando. Diminuição. Houve uma grande diminuição devido ao desmatamento. Tá bom? Podem escrever de lápis aí, bem no meio. Tem nada não. O que aconteceu com a Mata Atlântica ao longo dos anos? Houve uma grande diminuição devido ao desmatamento. Tia, só deu até houve uma grande diminuição. Eu escrevi pequeno. Não, pode espremer essa letrinha aí. Eu coube tudo. Gente, turma, vamos escrever menorzinho que cabe.
O espaço é grande. Tia, eu escrevi tudo. Ok. Posso apagar, turminha? Apagar não, vou passar para o número 2. Vou aproveitar e já vou fazer o 2 aqui. Vamos lá. Carlos, você é número 2. É sua. É pessoal, gente. O Carlos vai responder a dele. Eu vou copiar aqui a dele. Mas vocês vão escrever de vocês. Se sobrar um tempo, vai fazer o caderno de temática ou vai fazer a brincadeira da... Eduardo? Então, primeiro, nós vamos fazer matemática. E por último, o caderno. Por último, a brincadeira. Ué, sexta-feira não era primeiro? Era primeiro, só porque hoje eu resolvi mudar por causa de história. Ontem não deu tempo da gente dar aula de história, lembra? Aí hoje eu não queria ficar sem, porque eu falando, explicando, eu acho melhor para vocês, até na hora de fazer a atividade depois, tá? Vamos lá. Carlos, aqui, ó. Como você acha que seria... Como você acha que seria possível utilizar os recursos da Mata Atlântica sem destruí-la? Sua opinião, Carlos. Eu vou copiar o que você me falar aqui. Replantando. Vamos lá, espera aí. Replantando. As mudas. Das árvores. A opinião do Carlos foi, turma, como você acha que seria possível como você acha que seria possível utilizar os recursos da Mata Atlântica sem destruí-la? O Carlos respondeu, replantando as mudas das árvores. Um exemplo, se eu for lá e cortar uma árvore, eu já vou levar uma muda e plantar uma árvore. Se eu for lá e cortar 10 árvores, eu vou lá e vou plantar 10 árvores. Ou seja, eu estaria cortando, eu estaria destruindo? Sim. Mas eu estaria... replantando, eu estaria reconstruindo. Não é o mesmo que aconteceu aqui, ó. Que as pessoas foram lá, os seres humanos foram lá, arrancaram, cortaram tudo e não tiveram nenhuma preocupação em replantar, né? Vou apagar, tá, turma? Agora nós vamos pegar o nosso caderninho de matemática, matemática, matemática. Matemática. Gente, hoje tá faltando tanto aluno, tanto... Tá faltando 7 ou 8. Só pra falar. Henrique. Vamos lá, turminha. O que é que vocês vão fazer agora? Eu sempre quero, vou pedir um favor pra vocês. Todas as vezes que tiverem atividades no caderno, já deixem escrito. Já deixem o cabeçalho pronto, o para casa, já deixa tudo escrito bonitinho. Quem quiser responder, ótimo. Quem quiser deixar para responder junto também pode responder. Mas já é bom, turma, por quê? Porque aí já está tudo pronto. Cabeçalho tá pronto para casa, a questão, as opções, tá bom? Vou lá buscar o meu caderno. Tia, qual que é o livro, o caderno? Matemática. Tia, eu já copiei tudo e já respondi. Parabéns, senhorita. Agora eu vou conferir com você. Isso mesmo, agora você vai conferir para ver se tá certo. Olha aqui, ó, eu deixo até o modelo aqui, ó. Cabeçalho, escola, caminho para o futuro, Goiânia, 21 de agosto de 2020, aluno ou aluna, professora e para casa. Aí tem que colocar o título, tá? Metade ou meio e um terço ou terça parte. Podemos começar? Não, tia, ainda não. Como assim?
Vou esperar um pouquinho. Calma aí, turma. Caprichem na letrinha, viu, turma? Margem, margem. Não esqueça de fazer aquela linha de lápis de cor, tá bom? Esperar uns 2 minutinhos, tá? Eu vou dar início. Henrique, essa camiseta é de que bichinho na frente? Bob Esponja? É dos Minions. É do Minion. Deixa eu ver. Ah, é dos Minions. Tia, só falta o T, espera aí. Tá bom, vou esperar. E já que eu tô com o microfone desligado, eu vou lá no banheiro. Tia. Diga. Depois das de matemática, vai ser a brincadeira ou vai terminar ou vai para geografia no caderno? Vamos ver como que vai ser o nosso tempo. Se a gente adiantar um pouquinho matemática, aí dá tempo de fazer geografia. Se não, aí nós vamos ter que partir para dinâmica, tá bom? Tá bom, obrigada. Diga. Geografia é super pessoal. Isso, de geografia, é por isso mesmo. Se der tempo, eu só leio e explico para vocês, porque é pessoal também, né? Mas se não der, vamos ver. Eu quero fazer matemática primeiro, tá? A gente fez geografia ontem. Posso ir, William? Pode, tia, acabei. Obrigada, gatinho. Vamos lá, turma. Para casa, metade ou meio e um terço ou terça parte. Vamos lá. Número 1, complete. Letra A, Fernando, a metade de 10 é? 5. William, a metade de 20 é? A metade de 20 é 10. 10. Valentina, um terço. Um terço de 27 é? Aliás, desculpa, Valentina. É de 100. É. A metade de 100 é? Do 50. 50, parabéns. Deixa eu ver aqui, vamos descer. Henrique, um terço de 27 é? Um terço de 27 é 9. Ah. Hã? 9. Tá ligado, TV? Você tem certeza? Tenho que é 9. Por que que é 9? Eu quero saber, o que que você fez para descobrir que é 9? 9 dividido por 3. 9 mais 9, 18. Mais 9, 27. Então tá certinho? Tá. Vamos lá. Um terço de 30, Gustavo. Um terço de 30 é quanto? Gustavo? Gustavo, um terço de 30. Gustavo, eu tô esperando. Oi. Um terço de 30. Oi. Hã? Oi. É.
Para eu saber quanto que é, Gustavo, eu pego o número maior, que é 30, e divido por 3. Quanto que dá? 10. É, Breno, 1/4 de 42. Quanto? 14. Vamos ver se você acertou. Você vai me ensinar aqui, ó. Você fez 42 dividido por 3, não foi? 1 vezes 3, 3. 4 menos 3, 1. Vou descer minha unidade toda. 1 vezes 3, 2 vezes 3, 6. 3 vezes 3, 9. Tá pequena ainda. 4 vezes 3? Dá 12. Então, a sua, o seu 1/4 de 42 está super mega correto. Turma, quando vocês estiverem dúvida... Eu não falo que o meu 1/4 de 42 está super mega correto. Pois é, quando vocês tiverem dúvida, gente, a resposta do Breno está certa. Eu só fiz essa divisão aqui para vocês terem ideia. Quando vocês tiverem dúvida, faça essa divisãozinha aqui, ó. Já que vocês sabem que 1/3 é 3, metade é 2. Então, vamos dividir. Não precisa ficar achando que eu tenho que saber de cabeça, eu tenho que dar resposta. Não, turma. Vem aqui e faz, ó. Parabéns, Breno. 14. Agora, vamos passar para baixo. Vamos ver agora. Olha aqui. Olha, arme e calcule as divisões por 3. Não é só colocar o resultado aqui na frente, não, turma. Vocês, eu vou fazer só a primeira, mas vocês têm que pegar e fazer essa divisãozinha aqui, ó. Professora Regiane? Diga. É, a Maria Elisa não entendeu aquela divisão de 42, o 1/4 de 42. Tem como explicar ela de novo? Tem, calma aí, vamos voltar aqui. Vou até explicar nesse espaço aqui, ó. Calma aí. Deixa eu pegar meu lapisinho aqui. Vamos lá. Maria Elisa, 1/3, você sabe que metade, a metade é 2. Você sempre vai dividir por 2. 1/3, terça, parte, é 3. Você sempre vai dividir por 3. 1/4 de 42. Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar 42 para você descobrir o 1/3. 42 dividido, 1/3 não é 3? Então, você vai dividir por 3. Tabuada, multiplicação, ó. Vamos começar por 1? 1 vezes 3, 3. 4 menos 3, 1. Deu 1. Não tem como eu fazer 1/3. Aí você vai descer a sua unidade aqui, ó. Que eu ainda não trabalhei com a unidade 2. Aí você vai descer o 2. Aí eu tenho 12. Deu o número 12. 1 vezes 3 dá 3. O número é pequeno. Eu tenho que procurar um número que chegue ao mesmo número aqui ou que seja menor.